Nós pusemos em prática o efetivo combate à corrupção. Hoje podemos falar disso, porque estamos com dois anos e meio do início do nosso governo, sem uma mácula sequer sobre corrupção, demonstrando na prática como poderíamos mudar o Brasil. Antes de nós, estatais e bancos oficiais davam prejuízos de dezenas de bilhões de reais. Conosco, passamos a ter lucro de dezenas de bilhões de reais. Uau.